Ainda está a Na entrar? sorte errada. Então, entrou na sorte errada. E então? E me leva assim tanto tempo a entrar na certa? Não sei, vê lá. Eu já vi, nós já temos mais slots na nossa equipa, porque no mínimo já vi lá dois recordes. Tens uma, já lá uma slot que é de squad leader? Entrei. Deixa. Oita, barminho. Só sou agora. Tiro, tiro. Rajos. Contactos noroeste. É bom, cara. Não vou confirmar a ammo. Aí estão ao longe, eles Down. abaixo. Pois eu também não, mas eles foram. Shows. Shows. Já apareceu o arsenal ao Dark. Tudo assim? Já apareceu o arsenal para o Dark. Ok. E boiodes, nada. Vai, agora deu conectado agora. Já, o Dark já tem arsenal. Estou a perguntar se já tens. Nuno, está à escuta. Faz lá um bocadinho de forcinha a ver se o José mete aí o arsenal para o Dark mesmo. Para a gente sair daqui. Faz-lhe um bocadinho de pressão. Como o Ronaldo fez, é um bocado de pressão como o Ronaldo fez. Fazer um bocadinho de pressão como o Ronaldo fez naquela noite. Pronto, se ela deve ter gostado tanto, está a querer mais outra vez, cara. Ele não dá, olha. Processo em cima. Mas não é mais bonito. Não estava aqui a dizer isso, aqui está a gravar. Os dólares é que já acabaram, pá, ela precisa de mais. Novos contatos, mais contatos a foto. Está lá outro, está lá outro. Até só os comentários fuleiros no rádio. Venhas. Eu saí daqui já gastei um carregador. Dark, estás à escuta. Dark, Dark, Dark. Vai até com o Nuno. Querem ir ao arsenal? Onde é que ele está? Está ali no outro portão. Queres me regar? Aquilo não tinha o rádio ainda configurado. Está down, está down. Acho que deve ser isto, deve. Estou a carregar isto. Não aparece, não percebo. Tchau, Eagles. Ok. Quer dizer, cara. Transmite? Estava a testar. Todos os contatos que abatemos tinham RPGs. Estava a testar aquele modo das animações. Estou a ver mais um. Tipo, quando falas o gajo faz os gestos com o rádio. Yeah. Como aquilo é client-side, eu pensei que ao ter instalado eu ia-vos ver. Eagle, estás a ver onde eu vou contar? Já ouvi, já ouvi, já tenho. Mas a única pessoa que eu consigo ver é a mim própria a usar. Yeah. Estás a movimentar da direita para a esquerda. Assumo que afinal vocês também têm que ter instalado. Yeah, acho que toda a gente tem que ter, senão não consegues ver. Mas pensei que não era client-side. Não sei se atingi. Joss, queres que a gente mude aqui mais para a esquina? Temos outro contato mais ao fundo, atenção, temos mais contato ao fundo. Só vou lançar ali aquela esquina. Já. Mas já está mais alto. Queres ficar baixo ou alto? Baixo. Oh, é, ele está a vir ali. Estou assim, deito-me, estou a vestir. Abatido. Foi outro. Atenção. Não vejo ninguém. É um nu. É um nu com arma. Um nu com arma. Esses são os mais perigosos, Eagle. Eagles, continua a ver contacto 3-3-3-0. Já tem ali ao fundo. A gente está a ver, a gente está a ver. Ele está a deitar abaixo. Já foi abaixo. Queres que eu faça a trincheira? Não, mas lei na rede já aqui para trás. Estamos a receber tiro e estou a receber tiro a alguns de oeste.
da OS, nós já não vamos ver. Dark, vai lá ver se podes dar uma ajuda. Já está down. Ele estava 290. 290. No GPS, a bússola, pá. Não vejo ninguém ali para a frente. Yeah. Mais contatos de vindos do Nordeste com RPG, atenção. Foda-se, mas passam atrás do monte de certeza, mano. Nordeste, yeah. Nós não devemos ver por causa dessas árvores aqui. Já, já. Bom tiro. Acho que parto o ré das ventinhas do computador. Olha lá ao fundo. Já ouvi. Falta duas, né? Dark, consegues vir aqui ao ponto mais a este dos hangares? Também? Estás a ver alguém, Snake? Yep. Onde? Aqui no meio destes coisas aí dos aviões, gajo lá ao fundo mexesse. Tem-me rapaz, que a puta que anda toda rota só que está a ver. Opa! E vejo contactos aqui entre estes dois hangares, estás a ver? Ali esses de papel ou o que é essa merda. Sim. É pá, passam aí, agora não os vejo. Não é, tenho. Queres que faça ali mais à frente um. Queres que faça ali mais à frente um coisa, um. Uma trincheira? Ah, podes fazer. Ok. Snake, estás à escuta? Diz lá que tu à escuta. Snake está à escuta, podes falar. Quero parecer que eles vêm mesmo ali do lado do RP2. Confirmo. Snake confirma. Queres avançar ou não? Joss? Já está tudo aí pronto? O bygod já está? Epá, ele já me aparece no Shack Tack, não sei se está aí ou não. Já pus um capacete na mochila, ele está lá dentro, mas está quietinho. O que podemos fazer, em vez de fazer aquilo que estava a dizer, vimos agora para a oeste, para a costa, era tu ires antes tu para o ponto OW e a equipa azul flanqueia para o oeste, isto é, vai em direção à costa, não vai até à costa, mas vai dar assim uma volta ao olhar grande para o oeste. Sim, mas olha que atenção que neste ponto cotado aqui à minha frente eles estão a aparecer muito daqui, estás a perceber? Não sei se será do ponto RP2. Pá, segundo o Azimuth, supostamente é. Não, estou a vê-los a vir mais do lado este, porque eles passam aqui à minha frente. Eu estou a ver muitos de noroeste. Mas, Jos, eu também acho que eles estão a vir mais da zona de onde tu tens o trajeto marcado do que propriamente o RP2, porque se viessem do RP2. Nós estávamos a receber contactos mesmo do norte do airfield e não está a aparecer lá ninguém neste momento. Bom, já tens tudo separado, a gente começa a andar, vá. Quem é que queres mais a vermelho? Oh, e daí? Esquece lá o que eu disse. Oh, Snake. Diz. Oh, Snake, ao centro, eu não tenho marcações na. Já, esquece a minha última. Ah, pera, ele marcou antes de tu entrares. É o. Okay. O Ace e o Abdal, a vermelho. O S está. Abdal, podes meter a vermelho? O bygods vai ficar azul ali. Fica azul ali? Aqui do aqui. Já, esquece lá o que eu disse. É capaz de ser do RP2, é? Esquece. Estava a orientar. Mais. Salta o Eagles e o Dark, Joss. É vida. Agora não vejo ninguém, né? Já qual é a mira que o Dark tem? São dois máxima. Tem três. Foda-se, caralho. Olha a luz deste nível. Tem três. Que isso? Então hoje o Eagle fica vermelho e o Dark fica azul. Forçamento para a Icona. Eu acho uma piada. Então troca, Dark. Vai para o oeste, para trás. Eagle, vem para este. Vem para trás do compound aí.
Piastigal. Ok, já estou a caminho. É, só o Eagle ou todos os vermelhos? Todos os vermelhos. Tudo quanto é vermelho venha para este, para o lado sul do complexo. Complexo não, do hangar, foda-se. Epá, hoje estou mesmo parvo, foda-se. Nós percebemos, não é? Tudo quanto é vermelho, aumenta a frequência 131 para falarmos entre nós e fica a 130 para falar para o resto do pessoal. Portanto, se quiserem meter a adicional a 130, fiquem com a 131. Ok, então espera aí, vou adicionar o 130. Joss, quando quiseres. Sente nada, cheque frequência 131. Copy. Copy. Sente nada, cheque frequência 130. Ok, está certo. Arrasado frequência 131. Copy. Copy, arrasado. Eagle ready to check 73. Copy. Joss. Vê lá. Ouvi tiro. Foi para a coisa que eu vou lá. Quer dizer, já estás cansado de disparar. Transmite lá, Joss. Vê lá se queres algo assim que eu desenhei. Não. Pode ser. Faz um lugar ao SC, mas isso é para trocar os nossos games. Sneaky Phone que tem 4 carregadores. Já escuto. Tens 4 carregadores? Como é que tu só tens 4 carregadores para a gente? Oh, Jô, atenção, com o meu sniper já só tem 4 carregadores, meu. Guarda o mic, eu vou te ir lá carregadores. Estás com o quê? Também eu só tenho 4. Mas não tenho tido queda. Com esta brincadeira toda aqui na base. Pá, tenho 25, Abdal. O comando informa que tem ali no ar e está disponível para dar overwatch se necessário. Eagle, onde é que eu? A minha munição não é igual à tua. Vê lá se é igual. Eu também não tenho a munição certa. Vê lá se funciona. Ok, muito obrigado. Está tudo verde? Está tudo ok? É ok. Yeah. É? Joss, estamos prontos quando quiseres. Joss? Ah, sim. Então pode seguir. Pode seguir que nós vamos atrás. Atrás. Das caraças. Estou do lado deste, do lado oeste. Vou passar à vossa frente, aqui direita, estas cenas aí dos hangares, isso, tapado aí. Ok, então podes seguir, nós depois seguimos atrás. Bora, centrem. Eagle. Ah, manda uma mensagem? É? Larga as gajas, caralho, foda-se. Para onde, sorry? Avança-me aqui a 330, mais ou menos. Vai procurando aí sítio para ti, tapando. Eagle. Eagle atrás dele. Fica o esse é o Abdal, fiquem vocês atrás. Vejam aí como é que calha melhor a vocês. Estamos a sair. Estás a ver alguma coisa? Para já não. Ok, pode avançar. Continua para o norte ou 303? Continua. Continuo um bocadinho mais para 330, depois já viramos. Okay. Aqui é um descampado do caralho, até o outro andar. Estão a procurar as árvores, se calhar aqui mais à direita. Não há muita árvore. Ok, se calhar vocês passem e eu faço cover com a. Ok. Estamos a passar. Siga, estou a passar. Sprint. Já, sprint. Também temos aqui ainda a outra equipa atrás da gente, atenção.
Passaste os wire cutters, Nick. Já, yeah, não sei se funciona aí, mas podemos tentar. Não sei se vai dar para passar. Eagle, quando quiseres. Diz quando ele estiver aí e avançamos ali para a cobertura, okay. E tentas cortar aquilo. Agora okay. Eu acho que dê para saltar aquilo. Jos, aguarda o mic que não tem comunicação. Está a chegar. Ok, o Eagle está a passar. E ok. Acho que é o mic. Junta aí a cerca. Vê lá, só para cortar. Espera. Eu fico a olhar a oeste. Copy. Ok, eu tenho noroeste. Perdão, é este. Tenho sul. Não, não tenho ponto de cortagem em lado nenhum. Vê lá se consegues passar para cima. Ok, Paulo. Tô. Já dá para saltar. Já, vamos saltar aqui, atenção. Bora. Salta, salta, salta. Mesmo quando tiverem todos. Já cá estou. Abdal, já está? Está tudo? Eagle? Está tudo, estou. Siga. Está tudo. Quer retomar? Rumo 330. Yep. É isso, és o último. É, ele estava a se enganar por causa de mim, que eu fui para o outro lado, fui estúpido e devia estar deste lado. Falar no outro. Já está a escutar. O comando está. Espera aí, deixa eu ver uma coisa. Base. Vai buscar o heli de ataque para dar suporte se necessário. Podes seguir. Vamos seguir. Ouves meio atrás sem errar, não ouço? Ouço um bocadinho baixo, mas ouço sim. Não tens em Yelling? Tens em Yelling? Não, não, tu é que me tens que acompanhar, não é eu que tenho que ficar para trás, tu é que tens que acompanhar, Igor. Ok. Atenção atrás, não se deixa ficar muito para trás. Oh, Sneak, queres continuar? Opa. E espera aí, meu. Tô... Para mim, pode ir, né, cara? Para. É melhor não seguirmos para 330, porque senão entramos em campo aberto. Posso seguir aqui a copa de árvores? Ou não? Já, segue um bocadinho para a tua direita, segues essa copa de árvores, estás a ver? E depois. Contato, a nossa frente é norte. 340. Vou ir para a direita. Ocupa aqui as árvores à nossa direita, anda. Já estou a fazer. Ei, tem mais árvore. Atenção, eu posso movimentar para a direita, para a direita. Estou a ver o Atlas. Consegues abater? Ele está sempre a passar no meio das árvores, não tem tiro. Ah, é só um? De momento é só um. Caralho, se eles ainda não nos tinham visto, mano. Posso ter tiro? Atenção, a gente está a ter contactos de norte. Estamos a ter contactos de norte. Atenção, tem dois contactos. Dois contactos 010. Estamos a ter contactos entre as árvores para norte. Estás junto do Abdal, certo? É que aqui a gente deixa de ver por causa do Shark Tank. Eu acho que eles estão a bloquear. Um down, bati um. Atenção, vocês os dois vão sempre olhando um bocadinho mais para este. Não aparece alguém a tentar flanquear-nos. Vamos lá avançar mais um bocadinho. Vamos avançar mais um bocadinho. Avançar. Contactos nossos. Estás a receber tiro? Joss? Tem contacto aqui à frente, meu. Tem contacto ali a noroeste. Estás a receber contacto?
estou a receber contato, sim. 300, 310. Estamos à tua esquerda, assim que eu estou a ouvir sem ser no rádio. 340. Ok. 330. Aqui acho que eles estão a tentar flanquear também por este. Eu estou aí para este, Fnick. Não, te afastes muito da gente. Não, é só para ter uma visão aqui sobre o alto, a ver se eles nos estão a flanquear. Blackjack, rádio check, frequência. Vai. Copy Black. Segue para o norte, estamos a norte do sítio onde nasceste. Estamos perto aí. Contacto mesmo a norte. Contacto a norte, a movimento está entre as árvores. Dark, atenção. Sentry. Eagle, estás muito à esquerda nossa. Eagle, estás mais à esquerda da gente. Ok, já recuo. Aquilo é inimigo ali à frente. Ei. Bota tiro nessa merda, mano. Estás a ficar com os ouvidos outra vez. Ah, bem? Sim. Foda-se, ele dá cabo dos ouvidos à gente, cara. Começas a andar sozinho. Abdal? Sim. Desculpa, estava a falar no outro. Consegues ver aí alguma coisa à frente? Estou-me aqui a posicionar. Não vais muito para este, não vais muito para este. Não, só vim aqui a este alto para ter visão total para este, a ver se eles nos estavam aqui a movimentar. Mas não há movimentações a este. Queres passar? Eu vou passar. Passa para a frente. Ok, vou passar, pior. Sim, só vocês estão a avançar. Estamos. Ok. Fumo, uma adiante. 3, 2, 0. Já está. Flick, é para avançar para a frente? Ok, toda avança mais um bocadinho. Já está. Consegues avançar aqui à nossa direita? Nós estamos a avançar pela direita. E estás à nossa aqui no ativismo? Sim. Nós estamos a ver-vos. Sentry. Espera aí, estás-me a ouvir? Diz. Consigo. Vais avançar? Vou avançar aqui por trás de ti, para a tua direita, com cuidado. Ai, está bonito, sorry. Pá, que não estou a ouvir a eles, meu. Abdal, não te vejo, meu. Nós estamos à vossa direita mesmo, já avançamos. Então avança lá mais um bocadinho, André. Sneaker, vem para a coluna tu. Avança lá um bocadinho à coluna, sim. Vocês estão mesmo a paralelo aqui ao centro e... Jô, se estás a escutar. Jô? Estás a escutar? Temos aqui uma coluna de fumo, vamos aqui averiguar aqui mesmo ao nosso norte. Olha que a distância fica aí para trás, porque tive aqui algumas baixas. Copiado. Eu parece-me estar a ver edificações, sim. Vê lá se é já a cidade. Dá-me o mic. Snick, vocês têm uma coluna de fumo? Contato. Vem à nossa frente. Eu não consigo ver nenhuma coluna. Para ti. Então avança mais um bocadinho, André. Para ti. Era Sentry, que eles estão a ficar um bocadinho para trás. Estou a ter quebra de frames, pá. Já, eles devem estar a pôr alguma coisa. É das folhas, pá. Avança lá, Abdal, que vocês estão um bocadinho já para trás. Segue aqui para junto de mim, se calhar. Ou ter noroeste. Sim, eu tenho aqui uma colunazita. Uma colina à frente é capaz de ser aquela cota 26 ou 25 onde estou FP2. Black, estás a escutar? Afirmativo, transmita. Estás muito longe de nós ainda? Anda aqui mais para a tua esquerda. Sneak, já estamos aqui ao pé. Minha posição atual é 029074. Avança lá agora um bocadinho, Sentry.
Abdal, avança lá aqui para estas árvores aqui neste monte aqui em cima. Integravas-te aqui connosco e seguias para a frente. Copiar. Se conseguires marcar no mapa em 7. Estás a ver o meu mapa, minha tivete? Bem, desculpa, disseste 029074? Sneak, eu e o Wiggle estamos na colinazinha. Já, yeah, estou-te a ver. Deixa só ver se o Abdal chega. Já, múltiplos edifícios. Já estou na colina, Sneak. Oh, ok. Contatos no edifício. Consegues ver daí as casas? Estou à escuta. Já estamos todos up, estamos agora a fazer um compasso para o Blackjack. Aguarda. Aguarda que estamos muito longe deles. Epá, eu já estou cá muito à frente, meu. Eu sei, eu estou-te a ver. Deixa-me ver se está em posição, podes parar. É isso, estás ao pé de mim? Não, eu estou aqui. Estou atrás de ti, Abdal, atrás de ti. Okay. Abdal, consegues ver já daí aqui as casas ou não? Se não conseguires ver as casas, anda para o oeste. Sim, sim, tenho visão sobre as casas. Contacto esperto, Na outra colina, à volta direita. Contacto esperto. Ouviste, Center? Ouvi, já estou a ver. Chega na mira. Sneak, se olhares para a tua direita, é que nos visualiza. Bate o gajo. Isto é que abri fogo, Sneak. Há por fogo. Abdal, se não estiveres aí bem, chega aqui mais ao pé da gente. Estou a ver gajos ao vosso noroeste. Consegues abater ao nosso noroeste? Temos contactos a noroeste nosso. Ei, estás comigo? Oeste, noroeste. Estou. Abate o gajo. Sneak, vi esse lado direito. Estou muito próximo de vocês, cuidado. Estou do lado direito, eles estão aqui. Eu estou a ver o lado esquerdo. Abdal, consegues chegar às casas? Eu já estou aqui ao pé de vocês. Já, yeah, mas preciso direito. Que chegues às casas à tua frente mesmo. Vai tiro. Temos muitos inimigos a vir em norte, muitos inimigos. Holy shit, realmente. Conseguimos chegar às casas. Conseguimos chegar às casas, devemos chegar às casas. Avança para as casas, meu. Tem mais proteção nas casas do que aqui no monte. Eagle, chega às casas. Centra. Ok, podes ficar. Não consigo correr, preciso mais. Bora. Agora aqui não há médico, meu. Só quando chegar o Peter. Eagle, estás na escuta. Eu vou passo para o pé do hotel. Ok. Ok, vai abatendo daí. Olha que aqui à minha esquerda esta casa tem prisioneiros. Atenção que temos civis dentro do compound. Cuidado. Dentro do compound. Foda-se, já ouvi tiro, cara. É isso quando passagem. Abdala, é para ficares, mas tens proteção nas casas, meu. Vai vasculhando as casas, mas com proteção. Copiaste, Abdala? Tive que copiar. Foda-se. Caralho, eu vejo tiro logo uma perna, meu. Estás bem? Ah, não, nunca mais consigo andar. Isso é uma merda já. Eu vejo ali umas pernas, mas tá bem. Não sei se aquilo é amigo ou inimigo. Quer meter? Cuidado com... Estás à minha frente, Snake. Desculpa. Ah, põe-te lá agora se queres. Não. Tá, chega-te a tua à frente. Eagle, como é que isso aí está? Para trás. Não, já morreu. Eagle, estás à escuta? Tenho o Eagle caído. Abdal, como é que isso está? Pá, tens o Ace up ou não? O Ace está aqui atrás, nós estamos aqui num cover que não se pode movimentar. Desta aldeia, deste compound. É pá, então chega lá que eu tenho o meu sniper caído, meu. Está atrás de mim. Eu dizia, chega para trás. Olha, a nossa frente sneak ali. Eu vou dar um em cima do mundo. Snake down, tem que snake down. Não, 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 não.
Está batido? É afirmativo, mas não é o Eagles. Aquilo é possivelmente o Eagles. Olha lá se é o Eagles, até tem lá chegar. Caiu-me o centro, tenho o centro caído. Eu vou lá. É, tens que cortar atenção norte para este, um gajo a correr na escada. Abdal, como é que isso está? Estou a olhar para o Eagles. Vê lá se consegues chegar um bocadinho para o oeste, meu. A gente está a ter contactos do nosso noroeste. Eu tenho o Ace aqui, coisa que não pode andar. Deixa vai passando de uma casa, de casa em casa, a gente vai estar todos com isto também. Estou a ter contactos do meu noroeste e tenho o sentry down. Abdal, se calhar é melhor recuares. Eu fui atingido aqui num braço, vou me tratar. Tenho o Eagle Snipe, preciso do médico aqui rápido. Já está estabilizado, Black, eu tive que tomar para procurar pelo bigode. Ok, vou. E eu tenho o Sentry Down aqui também. Estás a recuar? Abdal? Abdal está aqui a curar-se ao pé de mim. Vamos recuar. É isso. Consegues movimentar? Peter, já encontramos o bigode. Está muito mal. Transmite. Sneak. Qual é a vossa posição? É a mesma? Já, aqui atrás da casa, aqui ao T-Sul. Vê lá o que és capaz de fazer, meu. Tem um sentry aqui caído. Oi. Diz, Abdão. O Ace caiu? Sim, caiu. Tenho o Sentry caído, tenho o Ace caído, tenho o Eagle caído. Consegues aqui chegar? A gente não, eu não consigo andar, meu. E assim que começar a andar, vou levar a tiro, meu. Abdal, mete fumo e tenta recuar. Estou a tratar o Ace. Estou a receber tiros. Já, tenta lá recuar. Assim que fores capaz, mete fumo e tenta recuar. Vou tentar quadro norte para sul, norte para sul. Sneak. Alguém tem fundo vermelho para marcar a posição dos inimigos? É pá, estão no meio das casas, meu. Estão no meio das casas em todo o lado. Ainda aí estás, Abdão. Tag out. Abdal, ainda aí estás? Okay. Acho que já tenho o Abdal caído também. Tive ali muitos tiros a nordeste das casas. Sul daquele fumo branco, estás a ver que está aqui a sair entre as árvores e aquelas casas? Estou no fumo branco.
Até estou aqui, estou aqui, estou aqui, estou aqui. Epá, tenho o Abdal caído aí à minha frente, meu. Eu não consigo andar, estou. Foda-se, estou a dar CPR na mesmo. Tem dois gajos ali caídos. Estás, Abdal? Não. Qual é a tua posição? Ora, isto, caralho. Aguenta, Abdal. Acho que eu estou bem. Continua a dar CPR. Já, Abdal, estou a ter também quebras à mesma. Estou com 20 FPS. Não é só tu. Mas a minha imagem para mesmo, bloqueia, foi por isso que eles me atingiram. Eu tinha nas mas já estás? Alguém me... Foi o Peter? Ou foi o Wayne? Não. Eu estava a ser raptado. Estávamos a ser raptados. Ok, consegues recuar? Talvez. Vê lá se consegues de recuar. Ok, vou buscar. Moleque, estás à escuta? Acho que já caí também para aí em algum lado. Está bem? Oi. Só que tenho que esperar ali por eles, meu. Abdal, ainda aí estás? Sim, sim, está bem para a vossa posição. Anda lá, recua lá, para a gente se recuar. Consegues chegar ao pé? Sim. Anda, recua, passa para trás de mim. Vai para trás, recua para trás. Anda, continuar a recuar. Estou nas linhas defensivas. Continua a recuar. Pai Gotos, fica com ele. Pai Gotos, fica com eles. Arade. Anda a recuar, vamos recuar. Sentry, anda a recuar mais um bocadinho. Então passa para a minha frente. Mete-te aí à frente a dar apoio à gente que não consiga dar mais depressa e o Ace também não. Oh, Snake. Diz, Abdal. Eu vou ter que desligar isto, que agora o meu boneco está sempre a andar, não para. Ok, se tens que reiniciar. O meu jogo para mesmo para aí 3 ou 4, 5 segundos. Ok, reinicia lá. Vamos recuar aqui um bocadinho para o oeste. Quando puderem recuar, recua um bocadinho para o oeste. Estou a recuar. Peter. Ah, mas escuta, Black. Estamos atrás. Estou aqui com o Reganga, preciso de médico aqui. 025075. Estou a dar CPR. É copiado, 025075. Afirmativo. Vocês estão à minha esquerda, salvo eu. Eu estou-vos a ouvir a falar sem ser no rádio. Já, recua lá mais. Pá, havia prisioneiros lá. O Eli de ataque está a desfazer aquilo todo. Estou a dar o pé com o Snick. Se for preciso, larguem mais fumo para recuar com o resto do pessoal. Já. Dois mics, Black. Não, vai. Ok, continua a dar CPR no Requenha. Vai lá tratar do Nuno. Estou-vos a ver, eu estou um nadinha mais atrás de vocês. Já identifiquei o Snick. Recua lá. Joss. Estou aqui com o Abdal, que ele está aqui com um problema técnico. Já, ele estava a dizer que tinha que ir fazer... reiniciar o PC. Não sei quem é aquele, mas está à minha frente. Vamos falar. Que é, meu? Não sei, pá, eu estou a olhar para ali, ó. Aqueles dois atravessaram-se. Já. Vai, Gotos, vai para a esquerda. Continua para o oeste. Ok, Snick, tá. Vamos aproximar do Nuno. Vai lá tratar do Nuno. Olha o Anda lá. Ok. Está aí tudo, ué. Tá, recua lá, vá. Façam lá um match check. Eu sei que só o Nuno é que está a dar, mas façam o match check no rádio para eu perceber. Faz favor. Fica lá.
Clica azul. Está tudo, ok. Está center, vamos recuar mais um bocadinho. Bora. Vai. Esse, muda o flanque ali para o outro lado. Vai mais para o oeste. 50% do número. Passar. Atenção, agente vermelho, vamos ocupar aqui a zona mais ao oeste. Vermelhos, mais ao oeste. Malta, o que vamos fazer é os azuis mantêm-se aqui a posição e são os vermelhos que vão flanquear para o oeste. Ok, vamos lá colocar aqui a oeste. Ok, contigo. 80% do número. Ó Jos, aqui esta casa mesmo aqui ao meu oeste. Ok, Jos, estamos todos de volta. Estás a ver ali a casa? Sim, sim. Tinha lá prisioneiros dentro, agora não sei. E tenho aqui caixas ao meu noroeste. Baixo aqui de umas palhotas. Sneak, atenção com minas, o Baigotes, quando iniciamos o ataque, morreu a pisar uma mina. Tiros. Tu tens detector? Yep. É que já no outro acampamento anterior também tivemos, lá em baixo, no sul, tivemos problemas desses com as minas. Nope. Tinha, mas já não tenho. Uma mina. Já está a escuta. Apoio aéreo, está a fazer RTB para rear. E consegues ver aqui ao meu nordeste, em cima daquele monte, tem lá contactos. Eagle? Sim, qual é a tua posição? Mais, procura a 060, 060 por cima daquela casa onde tinham os contactos. Onde tinham os prisioneiros. Contacto ali entre 40 e 60. Agora em 40 e 60. Contactos a 060. Joss, contactos a 060 da minha posição, ao teu norte, talvez. Ok, Fnick, estou mesmo atrás. Ok. Nordeste da nossa posição. Vamos lá avançar a gente para a frente. Eagle vai dando aqui um olhinho. E Alan? O Snake? Diz. É para avançar, é? Anda, anda, avança. Estou a passar, estou a saltar. Anda. Bora reto, fica, cara, fica parado. Limpar aqui as casas. Tive um problema técnico. Diz esse. Tive um problema técnico, é avançar. É, avança lá. Já estás com permissão para fazer um check? Estou aqui com o quadro, não sei se está morto. Entrar, ler. Falcão alerta que ainda poderá haver algum elemento inimigo. Faz? Toto? Oh shit. Diz. É para fora? Pensei que era da. Então queres dar a volta para o outro lado? Onde é que eles estão? Direto norte. Bora. Casas verdes. Casas com a porta verde. Estás a ver? Estou a ver. Estou a ouvir tiro ao meu oeste. Posso? É batido. Espera, podes? Abre o E. Clear. Clear. Ih, caralho, das ventoinhas estão a zurrar que parecem sei lá o que. Foda-se. É batido, ok. Vai por trás. Não. Anda. Passa. Center. Vou passar por trás. Por trás. Tá. Passa. Vou passar por trás. Ok. Aqui porta. Abre. Abre. Limpa. Ok, vou para o pé de vocês. Este é difícil, passem os dois. Espera. Passa. Estou a passar. Entra aí dentro, Reese. Entra. Sim, atenção às casas mais à direita, é onde possivelmente vocês ainda vão ter contactos. Copy. Então, para trás. Só vocês esperam cá fora. Estamos. A sair, digo eu, sei lá. Caraças.
Vai! Estou a passar, estou a passar. Este monte aqui para a passar. Entra, entra com ele, entra com ele. Eagles, ainda vês a gente daí? Eu fui buscar lá o Eagles. Afirmativo, estou a convencer a vocês. Óbvio. Vamos passar à outra, é isso? Cuidado nessa aí. Como é que está, Sneak? Estamos a vistoriar, acho que a última casa. Falta a outra após dos prisioneiros. Estamos a vestiriar a última casa, falta a dos prisioneiros. Desculpa, estava a falar com eles. Está ali. Ok, então vamos lá um bocadinho para sul. Temos que ver os prisioneiros, não? Ok, esta está limpa, centra. Estamos aqui na dos prisioneiros. Ok. Entra, entra. Já escuta. Informa ao comando que tenho aqui 3 prisioneiros. Vou marcar no mapa. Sneak, queres que mexamos à tua posição? Deixa estar por aí agora a aguardar. Sneak, escuta. Transmite, Abdal. Olha, e material bélico? Eu estou outra vez na, nos armazéns. Estou aí. Consegues vir com a gente? Consegues vir? Consigo. Júlio, posso ir ver se os gajos convém? Já se confirma que estás a ver no mapa. Tem mais movimento à esquerda do lado norte. Cerca de 300 metros. Provavelmente só vejo um, mas podem ser mais. Ah, ok, estou a ver no lado. Vê lá o que é que o comando diz. Vou partir a janela. Vou partir a janela. É para arrebentar com ele. Nós já temos como transportá-lo. Está batido, está batido. E os prisioneiros? Os prisioneiros vamos ter que fazer extratos. Junta as caixas que se foda lá. Diz isso. Nós vamos começar a bater e eles vão fazer fogo nos prisioneiros. Vamos ir para as casas diretamente a norte da nossa posição. Já, yeah, vamos ali mais para norte então. Temos inimigos a chegar muito. Centra. Abatido, não sei se há mais. É isso, consegues ver aqui a gente, certo? Eu bati. Eu bati um mesmo a norte. Eagle, 359. Não sei se é mais. Desculpa, era o Igor. Atenção que não consigo ver o norte. Ok. Material bélico para detonar, prisioneiros serão transportados, mas o comando vai precisar de 30 minutos. Estão mesmo por trás das casas onde estavam os prisioneiros. Aquele pequeno. Onde que isto está a pecado? Dixentes. Não sei, diz-me tu. Para ficarmos aqui a guardar a tão, Joss. Contactos. A cerca de 100 metros, 030. É para ficarmos aqui a guardar os prisioneiros? Oh, 030 é close. Ah, pelos vistos. Mas se tiver explosivos, põe ali nas caixinhas. Ok, aguarda. Sentry, controlas a situação? Acho que sim. Segura a área de lado, sai daqui pelos meios. Ok, eu vou ali colocar explosivos. Sim, que estou aí na vossa direção, por sou. Mano, ok. Dois contactos a vir de noroeste, 330 da minha atual posição. Tiro ao meu norte direto. Atenção, estou contido ao norte direto, vou colocar os explosivos. Vou aqui meter os explosivos. Já, yeah, tenho ali um pessoal em cima. Não consegui identificar a origem dos tiros. Sneak, tem especial atenção a esses canaviais aí. Parece-me norte. Já, yeah. Canaviais, sim. Variado, tinha um 343. Vou lá andar de uma ajudinha então. Se dá impressão, ou isso é plantação de cannabis? É quase. Então em flor. Contato 220.
Sentry. Estás up, Sentry? Afirmativo, Snake. Ah, ouvi o Wesso falar. Não, tranquilo, só nos problemas disto. Snake, essa bola está a bater aí ou não? Não é por mim. Eu ainda não consegui detectar, estou a tentar pôr olhos em cima. Explosivos colocados. Torquar. Vem para a nossa posição, Snake? Yeah, já aqui estou ao pé do Ace. Estou mesmo aqui atrás de vocês. Eles andam para aqui, mas. Ah pá, eles andam aí mesmo no meio do cannabis, estás a perceber? É bazar e rebentar com isto tudo mesmo. Mas temos que esperar pela invasão. Jó, se queres pegar nos prisioneiros e recuamos? Não. É que vai estar sempre para pingar, meu. Oi, quando estás aqui no centro da vila. Oh, Sneak. Transmite. Eu esqueci-me de voltar a colocar o peso todo nas caixas, agora estou pesado, está complicado. Mete o tubo no chão, anda. Agora que ninguém está a ver. Isto não fica gravado? Agora que ninguém está a ver, anda. Que eles estão entretidos. Hoje a partida não vai ficar gravado. Acho que. Hoje é uma exceção. Sim, mete o tubo no chão, depois a granada tira do pino. Quando eles pegarem no tubo, a granada cai e salta a patina fora e mata-os. Como é que é? Mete o tubo no chão e anda-te embora. Oh, Igor, com essa até mesmo trocaste a vista, meu. Desculpa lá, mas é que essa, isto é original. Era o que os raios dos vietnamitas faziam na guerra do Vietnã. Um bocado estranho dizer isso, né? Presos por prisioneiros. E na guerra do Vietnã ainda não era nascido. Nem tu, nem eu. Pedro Iveco. Tua tão. Atenção, tenho uma tenda. Estou a chegar por sul, Abdal. 010, a cerca de 50 metros a norte do círculo exterior do compound. No teu 010? Correto. Já, está à escuta. À escuta. Possivelmente ao nosso norte ainda temos mais algum complexito onde eles pernoitavam alguma coisa, que o Eagle está a ver lá uma tenda. Copiaste? Copiei sim, é daí, é desse lado que eles têm vindo a pingar, como diz aqui o Dark. Então queres que a gente avance aqui mais um bocadinho? Epá, isto é logo aqui a 30 metros do campão. É logo aqui, atenção, não é assim muita distância, são talvez 50 metros. Oh, Snake, estás na direita da equipa azul ou à esquerda? Estou cá dentro das casas mesmo. Estás a ver onde caíste? Sim. Estou aí. Joss? Então, a equipa azul vai se posicionar do lado norte da aldeia, enquanto a equipa vermelha segue para norte, em direção ao acampamento. É copiado. Portanto, a gente vai avançar um bocadinho. O Eagle chega aqui. Nesta posição temos uma posição boa para os nossos marksmen. Então, deixa ficar o sniper atrás. Deixa ficar os dois atrás um bocadinho agora. Oh, Stick, eu posso vir acima desta pequena formação que está aqui? Não ficas muito exposto outra vez?
Deixa, avança, avança que ele vai deixar os snipers atrás. Deixa eu ficar eles atrás. Ah, não, a posição é boa. Não é demasiado exposta. Ok. Diz, posso avançar? Bora, vamos lá avançar. Abdal, estás de boa ainda. Abdal, estás de boa ainda. Espera aí, sim. Espera, espera, espera. Tens algum capacete? Tens capacete? Não, ele não deve ter apanhado. Peter, por acaso não tens capacete, já não tens capacete a mais, não? É negativo, deixa-os lá atrás. Não é caixa. Deixa, não fala mal, okay. Não fala mal. Vai ter que dar uma de cabeça dura, pá. Devia, deixa. Bora, vamos lá avançar mais um bocadinho. Estou contigo, Snick. Queres passar à frente? Passa. Diretamente para norte, correto? Norte direto. Avançar. Nem puro. Estamos a avançar, Joss. Ok, do que era? Nadinha se calhar mais para a direita. Ele dizia 010. Ele que nos guia, ele não tem visual. Eagle, consegues ver a gente? Bati. Guia lá um bocadinho. Para avançar em coluna? Em coluna para já. Aqui era bem aberto para a linha, ou seja. Porque nem sei para onde é que a gente está a avançar. Eagle, consegues ver-nos a nós e a tenda? Eu consigo ver-nos a nós, não consigo ver a tenda. E já não sabemos onde estava. Exato. As tendas é à vossa direita. À nossa direita? Forma linha, linha para linha para sudeste. Linha para sudeste. Eu já tenho olhos, é mais para a direita, mais para a direita, é para sul já. Eu disse que era cerca de 30 metros, mais ou menos do Compão. Obrigado. Obrigado. Estamos aí para lá. Obrigado, lá. Atenção a este. Tenho olhos a este, objetivos contados. Ok. Press clear. Ok, Jos, aqui está tudo clear. Mas encontraste o acampamento? Encontrei o acampamento e já deixou de pingar. Vamos recuar para sul. Estamos a recuar aqui um bocadinho para sul. Se deixam de pingar em nós, então rasga a lona para pingar neles. Joss, estamos aqui um bocadinho ao teu oeste. Estamos à mesma paralelo com as casas, mas ao teu oeste. Forma aqui, faz aí defesa. Eagle, se quiseres vir para aqui, aqui também consegues ver até longe. Firmativo. Ficamos a aguardar, Joss. Sim, não tenho grande remédio. Não posso deixar os prisioneiros aqui, nem posso andar com eles. Aqui tens os explosivos, não te esqueças. Eagle, se confirma só se não tens um tourniquete na perna, no braço, não faz qualquer. Morrer. Tchau, já escuta. 3000? É possível que demore um pouco mais. A Alpha está com baixas e está a pedir medivac. Negativo em tourniquetes. Ok. Epá, manda um tiro na cabeça de cada um e fica a resolver a situação. Snickers, e fazendo uma incursão para o oeste? Oeste? Ok. Se
só para não estarmos todos aqui parados. Copy. Bora, vamos passar para as casas, center, e vamos virar okay, tudo ao oeste. Daqui até à costa nós não vimos absolutamente nada. Copy, copy, estamos aí. Eagle. Só me torre do repack. Ver que tu. É que me falta center, para aí. É pior. Atrás da rocha, sim. Eu vou para a sala do centro. Eu vou passar para trás da rocha. Ok. Ok, 4 magos e 14 dólares. Sim, espera aí. Já agora deixa-me fazer a mim. Estás com a mesma munição que a gente. Tá bem, tá. Estás com a mesma munição que a gente. Como assim? Se estás com a mesma munição okay, igual a nós. Okay. Ah, ok. Ai. Foda-se, tem 2 carregadores. Peter, ainda tens carregadores a mais? Eu tenho Snake. 4 carregadores de momento. Obrigado. Vou roubar aqui ao Abdal. Anda, anda, Eagle. Eu vou dropar aqui. Ok. Quantos tens? Ah, tá bom. Bora. É isso, estamos a avançar. Joss, estamos a passar para o oeste. Ok, yeah. Que faz cunha. Vamos fazer aqui um cunha. Cunha perto para irmos vendo uns aos outros. Bora. Olá. Ih, caralho, aquilo é o quê, meu? Que raio de explosão é esta toda? É tudo lá no lado da Bravo. Deve ser a Falcon. Joss, a 355 eu estou a ver uma pequena casa. Está muito coberta com arbustos. 355. Cerca de 100 metros da nossa posição. Mas no meio das árvores? Afirmativo. Pá, o medidor dá-me 100 metros, mas pode ser que seja mais. Não, é o nosso norte praticamente, ou já passámos. Pá, mas o Sneak esteve lá agora. Não era nas tendas. Naquele sítio não, porque 355 era para o outro lado. 355. Já está atrás de mim. Espera que é quando voltar para trás passe lá. Repito, é possível que seja aí 300, 400 ou 500 metros daqui. O medidor não está, deve estar a bater numa árvore, não está a errar as medidas. A gente quando voltar para trás eu venho um bocadinho mais para o norte. Copiado. Calma, se tu vais com um tom para trás. Eu estava pesadão, meu, agora tu leva à farta, não percebo nada disto. Esqueça de sentar com o alto costume. Não, meu, eu estava com 43 kg. O que é que está à minha esquerda? E mais que sexto nas quilos. Sou esse. Copy. Não te vejo no Shark Tank, por isso é que estava a perguntar. A cunha está a fumar, está fechado. Neves. Eu quase fico a estivesse meio nervoso, em parte de uma renda.
Vais ficar a fazer manual quanto horas isso. Temos uma grande clareira à nossa frente. Já, yeah, estou a ver. Estás para trás, Abdal. Abdal? Sneak, quando molhares os pés, podes voltar para trás. Ainda não, estou na clareira ainda. Não, mas se fores aí à cota 24, daí tu consegues olhar para a costa, escusas de ir para a costa, olhas para, si, para sul e para norte, a costa, só para ver se há acampamentos e podes voltar para trás. Já, yeah, vira aqui cota 24, que é aquele monte mais alto que estás a ver ali. Deixa, não faz mal, eu vir aqui para o sudoeste. Sudoeste? Eu diria que é mais. Ok. Ah, agora vai lá. Achei que fosse ali. Não, é mais para baixo. Abdal, estamos a avançar. Não sei porque é que não estava para dar para apontar. Esta merda não dá para ver, meu, e eu perco-vos assim, bem a tanto a ver o pessoal, eu... Tenho... Edifício... Tenho edifício a oeste. Eagle, dá-me aqui uma vista de olhos a oeste, tenho lá um edifício. A cota 24 que eu estava a dizer era o teu direto oeste, depois para o sul. Vês, é deste, eu tinha razão. Guarda, pera. Aliás, para 34. Agora já está a noroeste de ti. Eu estava a dizer, mas não faz mal, é igual. Diz lá, se liga. Diz que aquilo é pressão. Não, é já tudo depois lá da costa. Mas pronto, basicamente daí para. Espera aí, eu vou seguir para norte para depois voltar para este, ali para o meio das árvores, para passar ao pé daquela casa que o Black estava a falar. Olha, aqui já é muito lá para cima. E está marcada no mapa. Está marcada no mapa? Onde está o ponto de interrogação no mapa? Ah, ok. Estou na cota 24, como tu disseste. Qual era a cota 24 que tu querias? Não era esta? Não, é que está por aqui agora. Já está a escuta. Mas é igual. Eu preciso. Transmite, só Nuno. Que tu visses a oeste e a costa. A 100 metros a norte. Charles, o comando solicita uma LZ segura. Vamos para norte, anda. Vamos para norte até a outra cota para voltarmos para este. Queria avançar. Abdal, não estou a ver. Estou atrás de vocês. Não, sobe aqui acima deste e depois voltamos para esta, então. Já, yeah, isso mesmo. É uma gruna assim a tirar para uma linha, que também serve muito bem. Isto é... Epá, deixa-te... É uma coluna em linha. Não, deixa-te de para ver, interessa-me é que vejam. Ali é bravo. Eu sei. Ninguém vê nada, vamos avançar para norte, à mesma assim, até chegamos ali às árvores e voltamos para este. Bora. Seguimos em linha ou em. Como está. Deixa estar assim aberto para tentar ver mais espaço.
Já tens o ali a chegar, Jôsso? Quem está aí mais à esquerda, mais perto da água, que está a boa da luz? Estou eu. E eu? Green Smoke Out. Estás um bocadinho para longe, pá. Nós já estamos nas árvores, começa a virar para este. Tem contactos dentro de água. Contactos dentro de água. Oi, como é que isso está aí? Está top. A movimentar. O Eagle. Nós pedimos-lhe uma granada de fumo verde e ele largou uma RGN porque é verde de fora. Consegues ver o ali dentro de água? Faz sentido. Tenho olhos já. Aonde? Não, eu ainda não estou a ver. Meu norte, direto, meu norte. Fez fumo, não fez? Mas foi branco. Afirmativo, já estou a ver. Bate lá o gajo. Jôsso. Bate. Tem-me só o contacto dentro de água, vou já voltar para este e para o pé de vocês. Ok. Já estás bem. Me falha. Deixa-me lá só curar o peito que ele ainda resvalou aqui qualquer coisa. Vamos embora a tampa este. Não, tem lá outro. Bate do outro lado aí. Do outro lado aí, Nick. Então caga, foge daqui, sai daqui. Estamos a ter contacto já do outro lado da água. Não é outra equipa, foi não? É que apareceu-me ver carros. Negativo, são inimigos, é um compound de inimigos. Do lado da água não interessa, não interessa. Já, estamos a recuar para este. Estávamos a levar a tira de lá. Podem enviar a branca, encontramos um compound de inimigos. A batida dos inimigos aqui a chegar à vila. Bruno, avisa só ao Bravo que tem lá um complexo do outro lado da água de onde a gente estava. São militares, não é para militares. Afeta o último flick. Não diz aqui, Nordeste. Nuno, está marcado o campo inimigo no mapa para o Bravo ficar a saber. Bora, vamos recuar para este, vira para este. Vamos a receber fogo, pessoal, Temos 8 e vocês, estamos às vossas 6. Estamos a recuar. Inimigo a 030, mais ou menos. 030 entre 04. Ok, olha, coluna. Fragout. Cunha, abre uma cunha. E cuidado com os inimigos à frente. Abdal? Inimigos é a tua esquerda. Estou aqui. É isso? Os meus FPS caíram a pique desde há 5 minutos para cá, não sei porquê. Pai, estou com 31, agora até estou muito bom. Eu agora está estabilizado, mas há um bocado estava sempre a cair. E eu agora neste momento estou a ter 12, 10. Yeah, então, acho que dá. Isto vai passando de player para player. Ainda não cheguei a perceber bem porquê. Ainda estás aí com contactos? Parece que calmou. Foram 5 inimigos abatidos. Estamos a avançar do oeste para este. No meio das árvores. Foda-se, impressionante como é que eu estou a correr mais do que vocês, cara. Deslarga-me. Quem tiver mais a norte vai dando um olhinho sempre mais a norte. Sou eu, Snico. Vai dando um olhinho sempre mais a norte. Estou
Sneak, estás a passar a 100 metros daqueles contactos que o Black tinha visto no ponto de interrogação. Queres que vire para norte? Ah, já que estás aí tão perto. Norte, vira para norte. Dá uma vista de olhos e a norte. Portanto, o Abdal fica quieto e a gente vamos rodar fazendo um círculo sobre o Abdal. O couro está um círculo. Mas isto estava pesado, meu. Estou com 35 kg, não me perguntes onde abalou 5 kg, meu. Abalou. Até lá abalou, meu. Até tive a meter os explosivos. De estar muito levezinho. Pois, olha, a norte só vejo aqui uma clareira. Esses filhos da puta não nos pancam para as costas, mano. Epá, estou a ver aqui só uma clareira. Deixa eu ver. Sim, eu morro não, mesmo a norte. Vai para sudoeste da tua posição. Espera, já passamos. Vira sudoeste. Lá para o oeste. Conseguimos passar aquela merda da casa. 100 metros a sudoeste da tua posição. Cópia. Isso, vai nessa direção que vais encontrar a casa. É copiado. Um bocadinho nada a sul, mais. Vira um bocadinho mais para sudoeste. Sul. É isso. Vai à tua frente. Alguém consegue ver alguma coisa? Tua esquerda? Só a mesma. À esquerda da casa. Espera. Ó, Snake, regrupa que já estamos todos perdidos. Para ver se cá casa nenhuma. E estamos aqui todos. Estou no momento, só confirmar uma coisa. Estes filhos da puta metem boinas azuis para confundir a malta. Foda-se. A posição em que supostamente é uma casa marcada no mapa não tem nada. Já, realmente. Estranho. Já, estamos aqui todos. Estou mesmo em cima dessa posição. Epa, e não há mas, nada. Mas eu vi, estou a ver se consigo localizar novamente uma parede, meu. Deixa eu ver se eu consigo ver. A marcação no mapa eu acho que nem é de casa, é mesmo de uma pedra. Então mas olha lá, a gente vai prosseguindo para este. De qualquer das maneiras, já, o Eli já veio buscar os prisioneiros. Já sim senhor. Então salada aí para arrebentar com essa merda. Bora. Não é preciso tratar dos explosivos assim. É para ouvir um grande barulho. É que agora aqui ainda consigo ver quando arrebenta. E se for mais para a frente, depois já não vejo. Anda, avança lá um bocadinho para esta. Posiciona aí. Afirmativo. Centre. Faz aí perímetro. Só cópia. Estou para este. Norte. Este sul. Cópia. Pai, agora deu DC há 5 minutos. Eu chamei no rádio, mas tu mandaste para isso. Sneak, já estamos em segurança, se quando quiseres podes fazer cabum. Já informaste as outras equipas? É isso, fica aqui mais para trás. As equipas estão a 3 km. Anda. Ok. Ok, então dá contagem. Ok, vamos ter uma explosão controlada em 3. Prepara-te. Em 2. Prepara-te. Em 1. E... Cabum! Oh, navio! Tenho de montar lá à minha frente. Só vi fumo. Já, yeah, só vimos fumo. Anda esse. Já não sei porquê, mas eu acho que dá umas para apresentar em cima uns TV shows. O cofre foi não ver a live.
vamos continuar para este. Agora vamos prosseguir para este, Jones. Se pode, por favor. Não saiam para fora da clareira. Olha, olha, está aqui a cair. Caralho, está aqui a cair explosivo. Consegues passar ou não? Vá agora, vá agora. Vamos avançar agora. Vem cair aqui, meu. Fogo, queres me dar uma munição? Ah, pá, mete lá aí na mochila. Aí um bocadinho, ó, botão. Tá, tá, bora, bora. Bora, siga. Estás mais leve assim? Então, agora só tenho 27 quilos. Senhor, aguenta aí um transmite. Bocadinho. Me dá um bocadinho, nós estamos a sua posição. Vamos parar aqui nas árvores. Para aqui nas árvores. Faz perímetro. Mas para. Para. E tu estás a continuar a ver andar? Para! Ah, não, estou parado. Estás a ver a pessoa errada, provavelmente. Já, eu estou parado. Vem tu aqui no instante aqui a sul onde eu estou. Consegues-me ver aqui no topo do montezito? Não, mas é para sul. Agora faço um perímetro que eu já venho. Vou fazendo aí perímetro. Já, estou a ver. Estou-te a ver. Sim. Ixi. Os 3 minutos, certo? Não. Vamos a este, bagotes, da aldeia. Não. Mesmo à minha frente, e olha ali para 353. Então há uns muros. Não, mas aqui mais à frente, mais para cima, sobe mais. Mas põe os binóculos, senão não vais conseguir. Não tem binóculos, não tem. Ah, não tem? Toma lá. 353. Estou a ver lá uma coisa qualquer branca, sim. Um muro. É muro? Então, mas para isso tem que ir voltar para trás. Para aquela árvore grande, ok. Estou a ver. Eu tenho marcado no mapa já. Trajetória. Diz? A trajetória até lá é onde eu consigo acho que está a boeda grande à minha frente. Não, mas eu estou a ver. É seguir daqui ali para aquela árvore grande que ali está e estou logo lá, sim. Queres que lá vá? Nós na verdade estamos a ir já demasiado para norte do que era suposto. Caí, eu caí. E aleijaste-te muito? Ou não? Caí. Pá, eu queres que lá vá se... ver, é isso? Eu não sei se não deixava aquilo. Pá, mas é estranho que está ali um compound que não está marcado. Vai, não... Gato, estás a escutar? Não sei, é como quiseres.
Porque olha que a gente está aqui. A gente está aqui. E aquilo vai estar 300, 400 metros. Para aqui assim, se calhar. 300 metros, 300 metros, sim. É. Estás a ver? Pois por isso, se quer já muito da norte. Bem que vocês já foram para ali. Deus, para lá. Ah, tá, então seguimos o seu plano. Vamos limpar, não é para limpar a... outras áreas. Não, é que dali sou capaz quase de ver a prisão, estás a perceber? A prisão, pois. E a prisão era para irmos para a semana. É que era irmos para aqui, estás a ver? Mas é que se limpares o compound, quando fores à prisão já vais mais à vontade. Que horas são? Um quarto. Ainda dá tempo lá ir, meu. Esta marca azul, acho que precisa. Não sei, não sei. Praticamente porque se limpas aquele compound, quase que ficas com este canto aqui até ao rio, tudo limpo, estás a ver? Aquilo deve ser umas casas à volta do rio, e aquilo é capaz de ser casas, aquelas cabanas à volta do rio, não é? Sim. Mas é que vais sempre para a prisão muito mais descansado. Vai, Gatos, diretamente a este da cidade. Epá, se do Copa. Senão vamos para a semana. Para a semana começamos por ali, vamos uma volta e começamos por ali. Não, a questão é se nós formos agora seguir o plano, vamos acabar em RP3. Pois, eu sei. Ainda estás um bocadinho longe da RP3. Pois, eu sei, mas a ideia era fazer isto agora. Sair daqui, já demorámos aqui um bocado de tempo. Demasiado, por causa da história dos prisioneiros. Então vá, é? Vamos para este, vá. Senão não tens sítio onde pernoitar, não podes ficar aí no meio do campo. Pois, por isso é que a ideia era acabar ali e ficar ali. Não vá. A pensar é que para a semana. O quê? Ou fazes isto e acabas por ir. Tens que ir para a prisão. José, aqui é o Big e eu caí. Estás a perceber? Ok, então vamos. Peraí, foda-se, bota um bairro de destaque em mim. Então vá, que eu vou para ali para o pé deles e vamos avançando já um bocadinho para a frente. Ok. Diretamente a este do compound onde estávamos. Ok, vamos seguir, continuar a seguir para este. Deixem-me só chegar ao pé de vocês até ao RP3. Não, estava só a ver as casas que o Black estava a falar, mas as casas ainda ficam aqui quase a 400 metros para o nosso noroeste e para lá daquela colinazinha que aí está no descampado. Portanto, ainda está aí um bocadinho longe da gente, é quase junto ao rio. Bora! Bueno, nós ainda vamos hoje ao RP3? Já, está já perto, meu. E supostamente aquilo está limpo. Para onde é que nós estamos? É para irmos passar a noite lá. Estás por aqui assim? Não estou a ver, estás em China. Estás inside ou em grupo? Estou inside, acho. Vai lá? Bora! Ah, queres que eu faça? Estamos por aqui, estamos por aqui. Continuo sem bedar, mas por nada, é mais fácil. Então, mas espera. Ah, mas por nada. Estou em grupo. Mesmo assim, não estou a ver. Vá, deixa, fora, siga, vá para dentro. Pô, gostava-te muito de dizer 6 números, meu. Nossa Senhora. Ah, queres que digo hoje? Até porque é que não disseste logo, meu? Eu não estou a dizer dar umas coordenadas. Ah, não percebi. 027077. O quê? Zero o quê? 027077. Aí estamos quase no RP3? Não estamos no mesmo sítio que está um bocado, mas está-se para passar. Sim. Mas pronto, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 km e 300. Já estou a andar para este. E eu atrás de ti. E 3 dias, dá-me as coordenadas. Um cone, né? Não ouvi. Ah, não, abre. Ou em Cunha ou Rinha. Eu estou mais a norte então. Eu coloquei okay. Linha para a gente ver mais a sul. Para a gente se ver. Eu sou o mais a sul, certo? Ok. É pá, mas que seja que se consigam ver uns aos outros. Porque aqui no meio das árvores. Eu já estou a avançar um bocadinho para a frente. Ei!
fui eu. Misfire, desculpa, fui eu. Oh, compound grande ali a norte. Tem compound a norte? Pensa que aquilo é prisão, não é? É prisão. É, tenho já olhos na prisão. Vou continuar com este. Não gosto tanto para norte. Desce mais. Ok, anda lá um bocadinho para o sul. Para eles não nos verem daí. Vira um nadinho para o sul. Ok. Estamos a descer um bocadinho para o sul, então. A prisão não era friendly? Prisão é friendly, à volta é que não. Quem é esse? Diz. Não estavas aparecendo no chat que está aqui, eu já estava a olhar. Não, por isso é que estou a dizer. Não. A equipa azul está no. Já, dá para dar. Está onde? À direita. Azul. Anda. É que aqui no meio das árvores o Shack Tack baralha-se muito, estás a perceber? Não se baralha, não. O Shack Tack levou um update para não levar display através das cenas. Antigamente, sim. Se estivesse no meio tipo de vegetação, em baixo no minimapa, acho que já não me lembro se apareceu ou não, mas se tivesse no meio de vegetação, vamos ver tipo o hexágono que aparece no player quando olhas para ele. Yeah. O nome, se estivesse no meio da vegetação, vias, mesmo, tipo, tecnicamente não o estavas a ver, mas vias no meio da vegetação. E aqui há uns tempos levou um update para cortar isso. Agora só vês se estiveres mesmo a olhar para ele. Sim. Se o gajo estiver no meio da cidade, em densa, não aparece. Ora, mas estás a ver como eu estou habituado sempre a andar a olhar para baixo a ver onde é que está toda a gente, estás a ver o outro fica isto no farm, né? Ando sempre à procura de toda a gente, cara. É que carregas no alt, tu vais olhar para um lado e para o outro. Não, eu não preciso de carregar no alt. Tenho essa ajuda, por acaso. Eu não faz um bocado com o jogo, como é que tu jogas infantaria com light track? Não, eu jogo tudo com E-Track, meu. Eu jogo Eurotruck e jogo tudo com E-Track, meu. Mas, mas carros, caminhões, aviões, percebes? Agora, tipo, um shooter. Eu acho que me fazia bem com o jogo, tipo. Não. Tenho um ponto morto grande para me segurar a mira, estás a ver? E até me habituo bem, meu. Para aí um bocadinho para descansar. De repente fica cansado. O Fez, para aí. Ok, para. Eu ouvi um bocado de cortes. Repete Eagle. Já parámos. Eu pedi para parar. Tenho que descansar e os meus FPS estão mesmo mal. Baixa um bocadinho os graves das texturas. Não, isto aqui deve ser algum problema, que eu estava com o mesmo problema que ele. Já houve alguém no outro dia também se queixou. Reiniciou e ficou bom. Exatamente. Não tem a ver com a máquina alguma incompatibilidade, não sei. É assim, se ao reiniciar ficar bom, eu não sei, mas pode ser a VRAM. Epá, não sei, tipo, não, saltas dentro do slot do servidor, estás a ver, e ficas num que é bom, na cena, por exemplo. Pode ter a ver com a VRAM. Mas a VRAM eu tenho bastante para este jogo, e... Sei, mas se encher às vezes é um bocado... Já me aconteceu isso noutros jogos. Eu não sei, pode não ser, é um bocado... Eagle. Sim, alguma coisa será, não é? Afetri, eu tenho neste momento isto, que tenho aqui o coisa aberto, me controla isso. Neste momento estou a usar o máximo de 45% de RAM. Bora. A 4. Abdal, bora. Eagle, já estás bom? Podemos avançar, Eagle? Eu tenho 6 GB e mesmo assim que estava a acabar. Sem visual em 6 GB de RAM, então. 6 GB de RAM, sem VRAM. Espera, o que é que estavas a comunicar? Vamos avançar? O Black não estava a reportar qualquer coisa.
Black transmite. Desculpa, não era para vocês. Peço desculpa. Copy. Vou avançar. Vou avançar. Acho, Nico, estamos a chegar àquele compound da semana passada. Copy. Vocês estiveram a limpar aquela casita. Copy. Espera, Abdala, não estou a ouvir ninguém à esquerda. Desculpem, eu perdi um bocadinho a ligação, não é para deixar. Este, avança para este. Não, okay, tenho ninguém à minha esquerda mesmo. Eu estou à tua esquerda. Estou muito a norte da minha esquerda. É ao meu lado, não está ninguém. Anda. Estou a retomar. Ai, que esta merda hoje levanta voo, caralho. Sneak, nós já temos visual no RP3. Copy. Ainda estamos um bocadinho atrás. Continua a avançar para este, certo? Sim, Sneak, afirmativo. Ah, ok, já vi os três. Abdala? Abdala? Estás a avançar? Sim, eu estou. Não estou a ver. Anda, homem. Olá, para quem? Para mim? Para o Abdal, está a ficar para trás um bocadinho. Ah, ok. Eles já estão a ver a RP3. Oh, se calhar tu deste o peso todo ao Abdal e ainda não disseste nada ao rapaz. Ah, se calhar. Estão com comunicações à nossa esquerda, já se. Ouve, é que eu, quando coloquei os explosivos, meu, fiquei levezinho, parece uma pena. O RP3 está limpo. É, então já também está levezinho. Basicamente é só um rally point para nós pernoitarmos. Ok, copy. Sneak, ainda estamos no bearing certo? Ora, confirma lá. Deixa-me ver. Já, estamos 300 metros. Ok. Vai mais para a tua esquerda ou se calhar eles já estão ali um bocado distante? Já, anda um bocadinho para sul, meu. Estás muito longe de mim. Ok. Aí o... Já, portanto, já. É que eles estão, não sei, pô, estão a balar para ali, para cima, para cima, para cima. Estão mesmo a este certo. Não, eles andam os três juntos, não está mal, estás a perceber. Desde que o pessoal ande junto, eu não me interessa que ande em cima uns dos outros, estás a perceber. Ah, sim, tu não me ouves a falar para ti em Elec? Não, estou mais a sul de ti. Estou já aqui em cima deste monte. Nós ouvimos-te perfeitamente, man. É, aliás, eu tenho um roseirão do cacete, meu. Ok, já estou a ver os muros de fora. Já estou a ver os muros de fora. Acho que o Eagle teve outra vez break, ficou lá atrás parado. Ok, tenho contacto com outra equipa já encostado aos muros. Tive break, ok. Yeah, nós não estamos. Continuamos para este. Estamos mesmo à tua frente. Joss, queres que eu vá sair também? Tá, já lá está. Bora. Ok, estou na cauda já do Peter. Bora, vamos avançar aqui também para os muros. Eu fiz aqui um pouco passo de espera, estava a ver com os binóculos ali na zona norte. Sim, temos o Eagle para trás. Está vazio, portanto. Ah, ok.
vou já marcar como vazia do, nos meus briefings. Sneak, é para avançar? É para avançar. Espera, Sneak, queres que vamos já ou esperamos? Encosta, encosta a eles, anda. Já para o muro? Já para o muro. Eu já vejo o compound, estou-me a dirigir para ele. Já, encosta aqui no muro. Passa. E daí ficou. Passa. Não é. Sorry. Não, continua a passar, encosta a eles. Estavas a dizer que o Eagles já vinha. Já vem ali. Sim, sim, estou a vê-lo. Podes encostar a eles. Tiro. Não falei no rádio que não vou dobrar as esquinas, não. Desculpa. Já era suposto saber que nós estávamos aqui, não venhas com tretas. A última vez que eu vos vi estavam na montanha, ninguém afirmou no rádio que fosse. Não, não, e disse que estava atrás do Peter. Olha, Sneak Sneak, vai antes ali para este, para aquelas casas ali a este, ao lado do muro. Ok, vamos para as casas a oeste. Eagle? Espera, perdi o Eagle. Perdi o Eagle. Espera aí, estou quase lá. Deve ter brincado a dragão. Estou a ouvir tiro ao nosso oeste, nordeste. É Luanda Bravo. É Alfa, Alfa. Está complicado o Eagle, está complicado. Eu agora estou a menos com 8. Yeah. Yeah. Eu estou-te a ver andas para a frente e para trás. Puto, isto está meio bugando. Estou a passar. Não vimos esta casa, próximo. Então, podes entrar. Já viram aqui esta? Estou a ver. Queres que vá até ao canto nordeste mesmo? Show-se. Podes ir em descargos de consciência, mas isto é um compound militar, em princípio aqui não há milícias nenhumas. Isto está vazio. Siga. Vai até lá mesmo ao canto. Eagle, vens? Ou já não quero? Eagle? Onde é que podes estar? Sempre para este. Olha aqui. Já não vejo nada, por isso dou não como tudo se limpo. Não sei se vais ter olhos para lá. Porque com este arvoredo todo. Olhos para onde? Desculpa, estava a falar com o Blackjack nesta. Ok. Como é? Epá, para já. Toma ponto defensivo aí num lado qualquer. Experimenta aí. Para ficarmos aqui? É para ficarmos aqui. E já perguntaste ao comando? Thank you.
passar? Estão a ver alguma coisa? Está certo, Peter. Não quero apontar. Posso tipo dizer a tua malta para no mínimo 048 nessa entrada atrás da gente. Ai, então que. Atenção, está uma entrada ali a sudeste. Alguém que fique na entrada a sudeste. Eu vou falar. Eu estou a nordeste, okay. Sneak. Vou andar aqui um bocadinho mais para baixo. Mais um bocadinho para sul. Para sul, Snake? Yep. Tem aqui uma entrada. Olha, o ESA já foi para lá. Para sudeste. Os edifícios a este e a sudeste já foram clear? Já. Fora do complexo, não. Só dentro do complexo. Quem é que está a levar tiro? Just down. Isto aqui é norte, noroeste. Aonde? Ó, Snick, morro. Pelo menos mais dois gajos para este lado. Não saiam todos de sudeste, não saiam todos de sudeste. Fica alguém a sudeste. Snick, permissão para nos juntar ali ao Peter. Snick. Ok, vai lá. Mas atenção que estamos a receber mensagem para DC. Não cheguem muito ao portão, defendam mais trás. Peter, veja ligar-se para cima e para baixo, a noroeste, mas é do outro lado do rio já. Até na disparos. Ok. Peter, como é que é? Estás escuta, Snick, fala. Já o levantaste? Ele levantou-se sozinho. Ok. Já está a escuta? Estás escuta? Vê lá que ele está a mandar mensagens para desconecte. Queres entrar aqui dentro de um bunker destes? Anda cá, eu pé que antes de sair, também não é por aí. É para recuar, Peter? Anda a recuar aqui para sul. Posições. Abdal, recuar aqui para sul. Anda. Mas a bater o contacto tinham a norte? Sim, abatemos. Atenção, Charlie, provavelmente vamos ter o comando a aterrar dentro de momentos. Copy. Somos capazes de ter o LA a aterrar aqui dentro deste complexo. Ei! Caraças, pá! Aparentemente sim. Navio. Está na área da Brava, dá suporte, mas perguntaram se tínhamos um LV seguro. Espera, para conversa é para vir para aqui o comando, só podemos dar depois dele aterrar. Okay. Deixa lá ver se ele aterra ou não. Está ali a 178, uma barricada construída. 78 em cima daquele monte? É, yeah, porque alguém mais construiu. E viste a casa que aqui está tipo 080, 090? 080, 090, não. Deixa-me cá subir outra vez. Está lá uma. Mais ao longe. Já, yeah, 080. Não tem lá nada? Não. Estes contactos que a gente abatemos aqui, é possível que estás a fugir lá da alfa. Ah, sim? É possível.
A barricada, tu dizes, é aquela casa que ali está mais castanha, é, tipo fuligem. Tem uma cena lá à volta, tipo aqueles que a gente constrói. Não, deve ver lá se foi a Alfa que construiu alguma coisa quando ali teve. É possível que tenha sido a Alfa. Aqui a Alfa está em movimento a nordeste da nossa posição. Já, olha. Por isso é que os gajos estavam a vir ali. Atenção, podemos ter a Alfa a vir de nordeste-este. Já tenho olhos neles. Tenho olhos na Alfa. Sabe se eles é para virem para aqui? Eu só vejo um. Nuno? É negativo, à partida estão só em movimentação. Mas eles estão a passar mesmo encostados aqui a nós. Tipo, menos de 100 metros. Atenção, temos friendlies do outro lado do muro. Friendlies a nordeste. Temos que disparar? É negativo nessa observação. Vou descer. Afirmativo, sneak, eles vêm na nossa direção para fazer disconnect. Percebido. Estás bem? Estou. Estamos a aguardar para o comando da mesma, é certo? Afirmativo, de momento está em apoio à equipa do Bravo. Já venho a ouvir o Salazar. Oi, gatos, vi que estás aí em stress, talvez, que é da Jura Mac. Ah, é, não é jeito. Ok. Salazar, estou só aqui a ajudar os outros. Obrigado. Estás à escuta? À escuta, Sandra? Eu vou dar desconecto aqui dentro de um dos coisas, ok? Ok. A partir de já não vamos sair daqui, mas não. Não. Mas eu vou dar desconecto então. Também é. Boa noite. Matei aqui o jogo, mas as definições ficaram. Diz? Comando avançado, estava com medo que as configurações vão ficar, se ficaram no mesmo comando avançado e assim subir. Eu com receio que não ficasse. E nunca liga. A semana passada não consegui jogar. Já, eu reparei que tu não conseguiste entrar ao caraças. Mas foi por causa do quê? Enfim, assim, porque assim não associava as pastas do jogo. Ok. Sim. Não, pá, eu aguento com um stress qualquer com o Ace, meu fogo. Meia volta tenho que estar a apagar aquela merda toda para ele me deixar entrar no servidor. Já não vem aqui. Okay. Afirmativo. É para reunir aí em algum lado? O Jason não para aqui. Sim, pera. Deixa lá ver onde é que ele quer fazer. Faz repack. Precisares e
Vê o que é que possas precisar. Não preciso nada. Tens munição, tens... Tenho tudo. Tens quanto? Afinal temos ali. Cá. Tens 3? 10. Ah, 10. É afirmativo. Não, estou bem. Estou sempre a pedir. Eu não. Já... Eu sei que eu tenho, eu posso morrer na mina. Opa, mas sabes que os gajos metem essa merda mesmo. Falcão está-se a partir. Porque metem, meu, foda-se. Quando menos dás por isso, os gajos meteram essa merda aí no chão num lado qualquer. Sim, porque tem muita árvore, tem muita coisa, sim. Sim. Deixa. A semana passada também caí umas poucas vezes. Se vocês aparecem do nada, caralho, foda-se. Sneaky, sneaky. Oh. Malta, se quiserem fazer disconnect, façam player exit. Para, quem quiser fazer player exit é entrar dentro de uma caserna. Se tem que comunicar o material necessário, toma nota que a gente já fala nisso. Toma aí nota para a gente depois pedir. Bom, afinal, não é preciso fazer player exit. Então não preciso tomar nota de nada. Não se faz player exit, então sigam. Aborte. Estavam desde do armazém. Estavam a decorrer a missão. A missão estava a decorrer. Então, se calhar estavam no armazém. Vamos fazer linha. Não, eu fazem linha não foi para a direita. Onde os está. Três homens estavam mais à esquerda, linha para a esquerda. E eu pus vocês a spawnar no armazém. Estão uns 40 lá dentro. 3, 2, 1, bora. Vamos lá, vamos lá.